Fala galera do Gringo! Chegamos aqui no Stamford Bridge, na estação de Fulham Broadway, de novo, mais uma vez. Vocês já estão ligados já essa estação aqui. E hoje clássico, clássico aqui na Premier League, Liverpool, Chelsea. Cara, hoje vai ser jogaço. Jogaço, jogaço. Vamos ver a movimentação aqui, já tá bombando. O jogo 8 horas da noite, primeiro jogo que vai ser numa sexta-feira. E normalmente os jogos são sábado e domingo, então eles estão fazendo umas mudanças, querendo saber como é que vai ser de sexta e segunda. Então hoje é o primeiro jogo de sexta. Se liga, bem lotado aqui já, ó. Acabei de ganhar aqui uma revista do David, ele é o dono dessa revista aqui. CFC UK. Tem aqui na capa o Davi Luiz, que hoje ele vai estar fazendo a sua reestreia pelo Chelsea, depois de 2 anos que ele deixou, que foi jogar no Paris Saint-Germain. Tá voltando, e hoje vai ser sua primeira participação, porque o Terry tá machucado. Então vai ter aí, ó, Davi Luiz hoje na zaga. E eu acho que pelo jeito, eu acho que ele mexe um golzinho hoje, hein. Ele gosta de meter um gol no Liverpool, vai ter um golzinho do Diego Costa e um gol do Willian. 3-1 pro Chelsea hoje, 3 gols de brasileiros. E deixa eu dar uma entrada aqui, ó. Vamos ver aqui essa entrada aqui principal do Stamford Bridge. Vamos dar uma olhada aqui, ó. Faz sempre que eu não entro por aqui, sempre entro por ali. Vamos entrar aqui, ó. Se liga. Aí. Faz tempo que eu não entro por aqui. Clima aqui bem legal hoje. Meio frio, choveu o dia inteiro. O ônibus do Chelsea, dos jogadores, tá acabando de passar ali, ó. Estão saindo ali agora, ó. Se liga. E aqui, pra quem não conhece, aqui é a entrada principal. Entrada principal do Stamford Bridge, aqui em Londres. Se liga. É isso aí, galera, ó. Cheque na mão, vamos entrar. Como eu falei, 3-1 pro Chelsea hoje. Time do Felipe Coutinho e do Firmino. Os caras jogam bem pra caramba. Tomaram 2-0 do Burnley lá um tempo atrás, mas os caras estão jogando bem. Começou a movimentação bem grande agora. Já são 7:30, o jogo começa em meia hora. Tenho aqui até a cavalaria aqui já, ó. A torcida do Liverpool aqui, ó. Vamos ver aqui, ó. Vamos entrar. Eu tô ansioso pro jogo. Eu tô nervoso pro jogo. Porque é clássico. Vamos que vamos. Vamos entrando. Se liga no céu, velho. Hey, my brother, long time no see. Estamos aqui dentro, galera. Entramos. Eu queria assistir o jogo aqui, ó. Se liga que louco aqui, ó. Imagina assistir aqui de pertinho. E aí, gringo? O cara reconheceu o gringo ali, ó. Nem conheço o inglês, nunca vi na vida. E aqui, meu, olha que louco assistir o jogo aqui. Mas nosso ingresso é lá em cima, lá no topo, lá na parede. Mas tá valendo. Se liga o time do Liverpool aqui aquecendo, ó. O time do Chelsea lá do outro lado ali, os titulares e os reservas lá na ponta. Olha o Coutinho ali. Firmino. Vamos que vamos. Ansioso pro jogo, 3-1. Doido pro Diego fazer gol aqui. O Willian meteu um golzinho também.
porque a gente precisa ganhar, estamos em segundo colocado na tabela, o Manchester não pode disparar, a gente não pode deixar, o time dos caras tá muito bem, mas o nosso time também tá bom demais, velho. O Chelsea tá indo muito bem, vamos ver agora com a entrada do Davi Luiz, ele voltando, espero que ele volte ao top dele que ele jogava na... quando ele jogava aqui no Chelsea 2012, que ganhou a Champions League, então acho que vai ser legal ter ele de volta aqui, a galera gosta dele, então vamos que vamos.
ataque, velho. Não sei se ajuda muito. O Davi é bom nisso, o Davi é muito bom de lançamento, velho. Mas toda hora também não dá. Se liga agora. Foi gol dos caras. Não consegui filmar, velho. Mas o Felipe Coutinho cruzou, cara. Tinha 3 ou 4 lá na outra ponta, sozinho. Os caras foram lá e fizeram o gol, mano. Pô, mó desatenção na zaga ali. Cadê as pelicuetas? Cadê o cara pra marcar lá? Não tinha ninguém? Não consegui filmar, velho. Merda. 1-0 pros caras, velho. É hora de apoiar, mano. Vamos que vamos. Chelsea. 23 minutos, 1-0 pro Liverpool. E a galera tá quieta agora. Se liga. Silêncio. Oh. Sozinho ali, meio de chutar pro gol. Falta a bola, trabalhar, velho. Mano, olha o golaço que o cara fez, velho. Mano, até deu uma sentada aqui, cara. 42 minutos, 2-0. Primeiro gol. Nossa. O primeiro gol dos caras não tava impedido. Os caras no WhatsApp me falaram aí. O Lovren tava adiantado. Tinha dois impedidos, mas ele veio de trás. E não deu, mano. Vamos ver agora. Não foi agora. Mano, 2-0, vamos pro intervalo. Começou o segundo tempo, a galera bem animada aqui, ó. Se liga, cantando pra caramba, incentivando demais pra virar o jogo. Vamos lá, Chelsea é o time da virada, Chelsea é o time do amor, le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 , oh, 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 Chelsea é o time da virada. Só assim, velho, cadê a torcida brasileira aqui pra cantar? Cantar,
coisa, mano, o Conte demora muito pra mexer, velho. Não sei porquê, demora muito pra mexer. Mano, 30 minutos, nada do Conte mexer, velho. Pô, muda o time, velho. Pô, continua aí os caras aí, mesmo pegada, põe os caras novos, sangue novo. Demora muito pra mexer, velho. Muito. Também, ó, dá licença, viu, mano? Toda hora o cara tira o William, toda hora o cara tá jogando bem. Tira os outros, velho. Fim de jogo. Primeira derrota do Chelsea no campeonato. São 3 vitórias, 1 empate e 1 derrota. Puta, mano, perder de novo pro Liverpool aqui em casa. Perdemos temporada passada, tomamos 3-1 aqui, com o show do Coutinho. Esse ano tomamos gol do Lovren e do Henderson. Golaço do Henderson. Meu, e falar o quê? Não tem o que falar, velho. Não tem o que falar. Perdemos, mano. 2-1. Agora, terça-feira tem jogo contra o Leicester pela EFL Cup. E sábado tem contra o Arsenal, clássico, lá na casa do Arsenal, no Emirates. A gente vai estar lá, vamos estar lá em Leicester também. E, cara, valeu por hoje, valeu. Não tenho nem o que falar, velho. Triste demais perder em casa o Liverpool. O Liverpool tá bem pra caramba, mas acontece, né não? Acontece. Eu vou mandar um abraço pra galera, velho. Deixa eu mandar um abraço pra galera aqui. Sempre tem pedido um abraço. Tem aqui, ó, o Marco Júnior, o Edilton Júnior e a esposa Cíntia, Sofia, o Jefferson Miranda, pro Vinícius Dudhirov, pro Bruno Escoça, Fabrício Vidigal e a esposa Camila Vidigal, Edivando Silva, o Marcos Freinberg e a Thaís Del Osbel, Paulo Gustavo, Eduardo Henrique, o Thiago Rabelo, pro Lucas Menezes, o Well, a Bárbara Evelyn, o Wilson Júnior, mandar um abraço especial pra minha família lá no Brasil, todos meus familiares, especial pro meu avô Nelson, que me assiste aí, minha avó Beth, minha avó Maria, minha tia Cibele, minha outra tia Beth, meu primo Henrique, um monte de gente, o Irvinte, Chico, Antônia, Dani, muita gente que eu até lembrar, Wagner, a galera toda que me acompanha aí, que tá sempre aí, minha família me apoiando nisso, minha esposa, todo mundo, valeu. E terça-feira a gente tá lá em Leicester, e é isso aí, vamos tentar pegar um pós-jogo lá, e a galera que ainda tá aqui no estádio, se liga, ó. E a torcida do Liverpool ali fazendo a festa, ó. Faz parte, hoje é a vez deles, amanhã é nossa. Valeu, galera do Gringo. Vamos ver se a gente consegue um pós-jogo lá com os jogadores. Valeu? Tamo junto. Ah, antes disso, deixa eu falar rapidinho. Não se esqueçam de se inscrever no canal, beleza? Se inscreva aí, curta, comentem. E tamo junto, Gringo. Beleza? Valeu. Boom! Torcida dos caras fazendo a festa ali, velho. Acontece, né? Um dia a gente ganha, um dia a gente perde.
Beleza, galera? Valeu! Fala, galera do Gringo! Oscarzito! Oscar convocado para a seleção brasileira hoje pelo Tite. Ficou sabendo aonde? No vestiário? Vestiário, fiquei sabendo depois do jogo. E a felicidade? Ah, fiquei feliz. Triste pela derrota de hoje, mas feliz pela convocação. E eles vocês jogam quando na seleção, você sabe? Eu não sei. Também não sei ainda, mas amanhã já tô sabendo de tudo. Merecido, né? Ah, tava merecido bem, pelo. Acho que o Conte tá fazendo um diferencial na sua parte tática, eu acho. Que tá te evoluindo bastante, perto da temporada passada. É, não só eu, acho que o time todo deu uma melhorada, então time bem, daí é mais fácil voltar pra seleção. Parabéns. Valeu. Boa sorte lá e traz a vitória. Vamos. Valeu! Boom!